Na semana passada, a Vigilância Sanitária da 21ª Gerência Regional de Saúde esteve aqui no Hospital Santo Antônio, em Timbé do Sul, para verificar a situação do bloco cirúrgico aqui da unidade hospitalar. No momento, algumas irregularidades foram constatadas durante essa inspeção de saúde. A administração do Instituto Maria Schmidt, que atualmente administra o Hospital Santo Antônio, providenciou todas as melhorias que tinham prazo de até 60 dias para serem regularizadas. Depois disso, foi feita uma liberação do bloco cirúrgico, que ficou interditado por 24 horas até que as melhorias fossem realizadas. Diferente daquilo que foi ventilado durante algumas reportagens à imprensa, a nossa reportagem constatou algo bastante diferente, uma realidade muito distante daquela que foi ventilada em outros veículos de comunicação. Nós conversamos durante esta tarde com a equipe e também com a direção, profissionais médicos que atendem aqui na instituição. Pedido de renovação do alvará do Hospital de Timbé do Sul. A vigilância fez algumas exigências que nós, em 24 horas, conseguimos já adequar todo o centro cirúrgico. Tudo isso correu dentro da normalidade. Pediram que nós suspendêssemos as cirurgias. Foi o que fizemos e foi tudo aprovado. O centro cirúrgico já está liberado. O que não foi normal foi o fato da Secretaria da Gerência Regional de Saúde ter divulgado essa notícia de forma negativa. E isso nos causou uma certa desconfiança, porque não é normal que a gerência regional divulgue esse tipo de informação antes mesmo de nós termos sido notificados. A nossa visão foi uma irresponsabilidade. Nós vamos exigir do secretário de Estado da Saúde que tome providências com relação à conduta da gerência regional de saúde, que de certa forma prejudicou a imagem do Instituto. Eu gosto sempre de falar que todos os órgãos fiscalizadores, eles estão para trabalhar junto com a gente. Eles estão para trabalhar junto com o hospital, porque o interesse comum é da saúde da população. Então, eles solicitaram para a gente alguns materiais, inclusive alguns que só tinham, por exemplo, em hospitais como Tubarão. Nem hospitais de grande porte da região tinham, mas em menos de 48 horas, após as reivindicações, após a notificação das reivindicações, a gente conseguiu atender quesito por quesito todos os pontos solicitados para ele. Nós temos tudo equipado para qualquer intercorrência, porque eventualmente o paciente pode ter algum problema, né? E não falta nada ali, assim. Temos bons materiais, a equipe muito bem treinada, assim, então não tenho nada a relatar, assim, nesses últimos meses, assim, que trabalhei em vários lugares do país, né? Eu era militar da Força Aérea, inclusive. E aqui é um hospital pequeno, né? Às vezes o paciente até se surpreende quando chega aqui, mas tem tudo. Uma boa higiene, uma boa equipe, é uma boa dinâmica das cirurgias, assim, a gente consegue fazer muitas cirurgias, tanto que já saiu até reportagem aí dizendo que é um dos hospitais que mais opera no estado, né? As exigências não eram, assim, tão complicadas assim, porque se foi nos dado prazo de 30 dias e alguns itens em até 60 dias e nós conseguimos resolver tudo em 24 horas, é porque não era necessário divulgação nenhuma na mídia. A nível estadual saiu a notícia de que o centro cirúrgico do Hospital Timbé tinha sido interditado e, na verdade, conseguimos resolver em 24 horas. Hoje, o Hospital de Timbé do Sul, ele é terceiro em número de cirurgias ortopédicas de mutirão aqui na região. E o que impressiona é que um hospital de apenas 5 mil habitantes consegue fazer, às vezes, mais cirurgia do que outros hospitais que têm uma população 3, 4 vezes maior. Essa imagem negativa que ficou com a reportagem, com a vinculação, eu diria, precipitada, nos causou uma certa revolta, sim. E agora a gente está tentando mostrar para a população, tranquilizar, que o Hospital de Timbé do Sul continua firme, continua fazendo cirurgias. Esse mês esperamos realizar perto de 200 cirurgias do mutirão. Então são quase, nesse ano, foram mais de 1000 pessoas que saíram das filas de espera do SUS que estão realizando as cirurgias. E isso nos deixa muito satisfeitos.